Como vai? Meu nome está da Molina Arendelle. Salmo 10:40. Ora, um hende exclama na Senhor. Guarda-me de mala lengua, Senhor. Está um grito de auxílio, roupa profundo, mas eu tenho destrução. Digo, bom nome, digo, carácter. Ataque na bo persona. un um ataque personal. E está assim dolor de boa alma. Hopi dolor. Ora, gente, para o malu divo. A ser assim rei y E que bravo, bom reputação. E ganha, ribabô. Um, pa outro não ganhar, rabe, ribabô. Of no gustabo. E está a ser rupi dolor. Tá pensei, e salmo aqui está assim a nos, pa nos clama a Dios, Señor. Guardar-me de mala lenha. Mas mala lenha não tem. Não tem. Rende se escolhe para destruir. Para papi pa Para papi Para mentira. Para destruir. Rende sua vida. E tem. E tem existir. Mas nós confia a Deus e queda de Senhor, seu Espírito, para nada. No por trápanos, ni opriminos, ni depriminos, ni quíbranos, pero para nos porta siempre constructivo ando que protección de Dios. Entonces aquí está una manera de vivir. Pues ahora nos entremos en nos vida completa na Dios, Dios también vive de nosotros. Dios te va a Dios te va a Dios te va a mostrarnos el camino, Dios te iluminanos Dios te amina Dios te va a mostrarnos que nos en cuhasi, que escojonan nos tingutuma de vida, que desishonan nos tengotuma, que desishonan tengotumai, y te va a librarnos, te transformarnos. Pero no tambe, mister Tuma, desishonan, pone limitna pone visa te aquí nomás visa que conosque para nos por cana e camino que dios está mostrándonos pues e oración señor guardame, de mala lenga tu oración más a profundo mes paco e salmo aquí lo cual que cu pasa con david también pasa que estaba tratando de un problema E tem problema grande para motivo de boca de renda, de mala lenga, práticas, acusações. E David tá busca seu refúgio cerca de Deus. E Deus, que está assim, milagre, e Deus que está liberado. E mala lenga estava tá atacando. Tá cabe ba ninguém nanta bata su-te nanta bata papi a malo de ciele e nanta bata batié assim a tanto o mestre aui e asta virá fugitivo. no nosso tempo actual também é coisas não akita passa. gente sua família motivo di mala lenga pareja não te laga outro pa motivo di mala lenga. oft te queita daquita trabou oftaquita da foi trabou, pa motivo de redaxe e mala lenga. E costan aqui nota bom, e rende saco nan nota bom, pero tochtin hende ta escorre pa haci e saque. E costan aqui tapasa inanta roupa real, quebra hende cu palabra, papia malo de hende. Plama informação que está roubando, completamente robes. para motivo de mala lenha e maldade. Quebra é a vida, para é pior malo de não. Quebra é a reputação, quebra é a relação não. É maldade está existir de um e um grande se decidir de maldade. Com palavra e complot pero lo que nos mestrejase tá reza, reza e seguir reza e actua, pa sombra fé e actua, fé e obra tabai junto. e pide Deus e liberación. Deus por claria caminda e liberabo foi mala lengua. nos Nós sin a reza, co paixón, co fervor, co fé, fe, pa Deus por guarda nos Y protejanos de malvadona ¿no? Maldad está existir y tiene que estar si mal otro. Lo que es salmo aquí está busca Dios su ayudanza y entrega tur e en ¿no? de man de Dios. Reza para pidi Dios justicia y para alma haya salvación de Cristo y para alma. En la liberación. Ahora, un hende hace maldad, esta es una cara de malo, esta es de oscuridad Y e, hubo que había pasado un mes a pasar, esta es un back, of, esta es lo cual que la hacía. Of, en los que nos visa es por escoger para algo otro. Pero si un hende te queda escoger para maldad y para hacer maldad, te es subida vida un infierno. Ante ahora, esta de infierno, aquí esta toma decisión. Entonces, su, su vida está batata otro, subida vida está batata la paz, su vida está batata recto y justo del Señor. Ante ahora, esta hace otro tipo de escogida y decisión. Tapese y nos tiene que para que la gente se malo. Ante panan vida por transformada en Cristo. Y no tan a nos, para nos. Um, Huzganan, pero a Dios pa hasi justicia y dios lo hace justicia. Dios sabe que hora es cambia alma de un ende esa que hora ético transforma un ende, y esa también de con eta que es que cierto que es que es que pasa que es un es que es nos es y es que es Pois, Laga Deus, Ras trabo. e trabou E é malvado, tem te via tei. Hasta pa e dia de juicio. Ora tem de juzga. Ora Deus tem de busca Quem tá vai fiar no, quem tá vai chelo. Pa e dia ei. É malvado, mester tei. Pa Deus por mostra. Essa aqui é uma papia. Antes, essa aqui é uma pessoa so, de. Deus tá dona. Cada gente que querer E que o que atua dentro é vitória. Pois Deus te nos deu uma vitória, agora nós pedimos a Deus justiça, e nós pedimos Deus liberação e salvação. Cristo te salva, Cristo te sana, Cristo te libera e Cristo te transforma tudo o que nos entrega a Cristo, tá é roupa tá, importante para nos entregar nos famílias, nos parejas, nos unionan, nos trabalham, nos chefes de trabalho, nos colegas de trabalho, que da entregada na, na Cristo, que da entregam na, na Cristo, Senhor me te tal ende, Senhor me te o tal família, Senhor me te o minha família, me te entregavo minha casa, me te entregavo eu manoang um, dími, Senhor me te entregavo o clube aqui, Senhor me te entregavo me negócios, me te entregavo me organização Entrega a Dios, entrega a Dios. Me te entregamos mi vida, me te mi espíritu. pero ahora nos te entrega Dios por transformar y Dios por actuar en la situación aquí. Pues Cristo se salva, sana y libera y transforma todo lo que nos te entrega a en Cristo. Dios está con todo lo cual nos te entrega. paso tiene un plan divino está más grande el plan de Dios tiene para cada gente personal el plan divino está de Dios la humanidad está de Dios y la humanidad lo que era daí para tener eternidad den una vida eterna como creación de Dios pues Dios está eterno pues toda su esencia y todo lo cual que la crea lo queda den su esencia eterno Dios está juzga e de uma vida eterna maneira sua promessa de Cristo e é fé conos tende em Cristo ta assim nata e assim nasceia lá que nós vamos confiar mais em Deus lá que nós vamos querer mais em Deus e ban lá que nós vamos entregar lá galos lá que tudo o qualco assim o dano o sofrimento lá que de lá que vai demande Cristo lá de vai demande Deus entrega entregar tua maldade, entregar e se abomens da bísa co cos malo, ibo sá, porso, é sa, so, sa kunanda co nanda algo malo of algo bom, ibo sá, ibo sá, por ba di de pidi Deus pa liberá de di engar anandi maldad, é, é tatim difícil pa abomens lucha e saca abomens, pero non ti nada difícil pa Deus, pois entrega e sigue entrega, é fun with the journey.